Então, vou mandar a partida aqui. O carro já fazia uns 5 minutos que estava ligado. Somente barulho normal, barulho de tucho aí pela parte da manhã, da hora que liga. Esperar ele esquentar bem, aí começa o barulho mesmo. Vamos acelerar aí pra ver. Bom, uns 10 minutos, não deu 15 minutos ainda depois. Dá uma aceleradinha pra você escutar no fundo, barulhinho, parece que tem algo solto. O barulho varia de acordo com a temperatura. Quanto mais quente, mais barulho ele faz. O motor deve estar quase que totalmente aquecido. Ainda não armou a ventoinha. Só encostar o pé no acelerador que o barulho some. Reparem a hora que larga o pé do acelerador. Parece que tem algo solto dentro, sambando dentro do motor. Provavelmente chuto eu aí que é pino de pistão aí que tá batendo. O carro já sofreu algum superaquecimento aí. Isso aí então, pessoal.